traz qualidade de vida, emprego e renda. No estado do Piauí, o mel tem ajudado muitas pessoas a ter uma fonte de renda. Com o apoio de associações e cooperativas, o produto já conquistou mercados no exterior, como Estados Unidos e Europa. A repórter Carolina Becker foi até lá conferir de perto como é esse trabalho. Na paisagem árida, a beleza típica da Caatinga. Cactos chique-chiques, arbustos retorcidos, plantas que se adaptam à falta de água. Neste cenário, sobressaem as cores e a delicadeza das flores, como malvas, juremas, jitiranas, salsa e angico de bezerro. E é aqui, onde há toda essa vegetação nativa, que existe a matéria-prima de um dos principais produtos produzidos pelo estado do Piauí, o mel. A produção de mel aqui no semiárido, em torno da cidade de Picos, envolve diretamente cerca de 1.500 famílias. Nos últimos 10 anos, esses apicultores se organizaram em cooperativas e associações. A cadeia produtiva se fortaleceu e colocou o produto nos mercados interno e externo. Hoje, o Piauí é o maior produtor de mel do Brasil e a região de Picos é o maior polo de produção do estado. E aqui na região, o trabalho começa cedo. As primeiras operárias no processo de produção do mel, as abelhas, visitam as floradas logo pela manhã, entre 9 e 11 horas, para coletar pólen e néctar. Um trabalho que envolve danças e melodias e que conquista a admiração dos apicultores, os produtores do mel. Edilberto é um dos apicultores da região. Ele e sua família trabalham com mel há 6 anos no município de São João da Canabrava. Antes, a fonte de renda vinha da lavoura, mas com a seca, a produção e o orçamento no final do mês estavam cada vez mais limitados. Hoje a realidade é bem diferente. Mudou muito, porque o rendimento, tendo um bom inverno, é muito gratificante, mais que produzir qualquer outro tipo de alimento da roça. Maria Iranildes também trocou a lavoura pela apicultura. Junto com o pai, produz mel há 15 anos no município de Itainópolis. Para ela, que é divorciada e mãe de 2 filhos, o trabalho trouxe melhores condições de vida. Quando a gente era só agricultor, às vezes, quando o inverno era fraco, não tirava o legume. Já não, já com a pessoa trabalhando com mel, mesmo tendo poucas chuvas, se for controlada, a pessoa tira mel. Aí tem como sobreviver. Assim, com o trabalho de cada um dos produtores, que a atividade na região foi crescendo. Toda a produção busca o desenvolvimento sustentável, ou seja, se preocupa em proteger o meio ambiente. E quem ganha com isso também é o produtor. A maioria dos nossos apicultores são pessoas leigas, de pouca escolaridade, mas eles já têm uma consciência de que não deve derribar um pé de árvore. Ao contrário, eles têm que plantar outro para produzir flor para suas abelhas, de manter uma fonte de água limpa, sem ser poluída, não usar agrotóxico, não usar veneno, porque aquela abelha vai beber água ali, ela precisa de uma água limpa de boa qualidade. E consequentemente, ela produzir um mel orgânico de boa qualidade. Para que isso aconteça, é preciso o apicultor ter essa consciência. Né? Quem é o apicultor de verdade, ele não corta árvore. Ele conserva as aves, entendeu? Ele tenta produzir flores e tudo para que o meio ambiente fique mais confortável e que as abelhas produzam mais mel. A produção de mel aqui na região nasceu com a união dos apicultores. Organizados em associações e cooperativas, tiveram apoio do governo federal para produzir com estrutura e capacitação. Existia um grande número de apicultores, mas eles não conseguiam acessar esse mercado pela qualidade do produto que eles tinham disponível. Para isso, eles precisavam de quê? Eles precisavam de equipamentos semelhantes àqueles equipamentos das indústrias, das grandes indústrias privadas. Então, a Codevasf, assim como outras instituições, entraram fornecendo esses equipamentos, estruturando essas cadeias produtivas, o que possibilitou um maior nível de organização que direciona toda a sua produção para uma grande agroindústria. Toda a produção é entregue à Central de Cooperativas Apícolas do Semiárido Brasileiro, conhecida como Casa Apis.
É aqui que todo produto é processado e embalado para ir direto às prateleiras de supermercados e ao exterior. A Casa Apis tem capacidade para levar ao consumidor até 2 mil toneladas de mel por ano. O mel é entregue pelo produtor, a Casa Apis recebe esse mel, passa esse mel por um sistema de processamento, que ao final desse processamento, esse mel ele pode estar disponível para o mercado externo, principalmente a granel, ou para o mercado interno, mel fracionado. Ao final do processo, essa comercialização desse produto retorna para aquele apicultor que entregou o mel de forma bruta lá no início da cadeia. O mel que vai para os supermercados é envasado aqui. O rótulo tem informações como o valor nutricional, a recomendação para o consumo e o selo de certificação orgânica, que garante que a produção do mel, desde a instalação dos apiários até aqui, obedeceu a padrões de conservação ambiental e está longe da contaminação por produtos como defensivos agrícolas. E agora o grande desafio é conquistar mais mercados. Nós temos uma margem de crescimento imensa, assim como já foi colocado antes. O nosso consumo per capita de mel é muito baixo quando comparado a outros países. Nós temos aí 10 a 15 vezes a mais para crescer em termos de consumo de mel. O mercado está aí, o pequeno apicultor está sendo provocado para isso. A gente quer mais. Então, agora não tem mais como retroceder. Agora é avançar, avançar e avançar.